Não, mamãe. As camisas vão na mala vermelha. Esta? Essa é verde, mamãe. Nessa vem a roupa branca. Não sei como você não escolheu, então, uma maleta branca. Nunca vi uma criatura tão organizada como você. Você devia ter se casado com o computador eletrônico, não com o dentista. Ele já devia ter telefonado. Que horas você tem? 6:15. No meu são 6:13. Vou ligar para ele. Alô? Olha, querida, eu soube que os Vilelas vão também para Caxambu. Eu não vou mais. Chato, eu não aguento. Mas eles vão para o mesmo hotel? Assim eu acertasse na loteria esportiva. É batata. E eu não quero veranear brincando de esconde-esconde. Tá bem, Renatinho. Quem resolve é você. Você vem já? Tá. Tchau. Ouviu, mamãe? Já não vamos mais para Caxambu. Teu marido é fogo. Eu que o diga. De quem é a culpa? Minha não é. Você é a esposa perfeita. Todos os defeitos que tinhas passaram para o Renatinho. Eu não sou perfeita, mamãe. Perfeito só é Deus. Já sei, é Deus. Mas você não está longe. Não é à toa que o teu marido só te chama de santa. Uma santa no altar. Casamento não é só isso, minha querida. Me diz, você se casou para quê? Ora, mamãe... Já sei. Mas além disso, responde, para quê? Para partilhar da vida do Renatinho. Partilhar? Em quartos separados? Essa eu não conheço. Um casal só vive feliz à moda antiga. Mesmo quarto, mesma cama, papinho na cama. Mas eu tenho todo dia para o bate-papo. Suzana, quem dorme em cama separada, briga de dia, acorda zangado. Na mesma cama, encosta aqui, encosta ali, a raiva passa. Toca com o pé no dele sem querer para ver quanta coisa pode acontecer. Ele tem cócegas nos pés. Você vê? Ele já começa a rir. A zanga passa. Vai amolecendo e se quiser fazer o durão, é melhor ainda. Você já começa com as suas, mamãe? Sabes qual foi a tragédia da minha vida conjugal? Teu pai não sentia cócegas nos pés. Boa tarde, boa tarde. As malas já estão prontas, querido. Você é perfeita, meu amor. Você é uma santa. Culpa minha não é. Por favor, mamãe. O senhor Dom já resolveu para onde vai? Para Caxambu, não. Que tal Araxá? Lama demais, não gosto. E São Lourenço? Deus me livre, não suporto água mineral, me dá azia. Teresópolis? Ah, já sei. Ouro Preto. Fabuloso, não acha? Ora, doutor Lira, por que não telefonou? Eu teria lhe reservado um apartamento condigno. Bom, mas o amigo tem que dar um jeito. Eu tenho aí uma tonelada de malas. Amanhã ou depois, alguém pode descer. Por hoje, infelizmente, só temos dois pequenos quartos de solteiro em andares diferentes. Mas eu tô com minha esposa. Quer documentos? Por favor, doutor, não diga isso. É que não há mesmo outra coisa. Bom, mas é que... Um momento, Renato. Madame Caldas está hospedada aqui, não está? Sim, no 411. Então, enquanto vocês resolvem esse problema, eu vou bater um papinho com ela, tá? Vai, minha santa, vai.
É uma santa mulher. Mas então em que é que ficamos? Ah, o doutor é quem vai dizer se fica ou não. Estava escrito. Tínhamos que dormir separados. Mas pelo menos aqui não é culpa dele. É triste que teu marido seja tão esquisito. Viver em quartos separados? Eu e meu velho professor ainda estamos no sistema antigo. E o teu? É fiel, pelo menos? Assim fosse. Ele te... Dom Juan. E você não dá o berro? Mamãe vive comigo. Eu prefiro poupar a coitada. E não te sobra nada? Não. Uns trocados eu tenho. Algumas noites ele me dá umas pancadinhas na porta e se mostra encantador. Mas nesse dia eu sei que ele foi maltratado por alguma cliente. Mamãe disse que eu ainda tenho sorte. Sinal de que papai deve ter sido um grande sem vergonha. E tua mãe uma santa. Santa? Santa sou eu. Toda hora Renatinho diz isso. Eu vivo no altar, tá? Santa pra cá, santa pra lá. Você deve ser bem feliz, minha querida. Nem tanto. Aliás, a culpa é minha. É meu feitio. Quero paz, quero ordem. Sou organizada por temperamento. Ele até me censura. E ainda tem cara de pau pra te censurar? Diz brincando. Me chama de meu computadorzinho. Gozado. Às vezes eu penso. Quem tem razão é a mamãe. Renato precisa de surpresas, de novidades, de... Sabe de quê? De bagunça. Todo computador é quadrado. Eu devia ser mais pra frente. Uma hippie, uma louca. Uma pantera imprevista. Essas maletas você deixa no apartamento 526, da minha esposa. Ah, e não se esqueça, me leva ao apartamento da senhora Caldas no cavalo branco. Não para montar, entendeu? Os que se bebem. Olha quem estou vendo, Renatinho Lira! Não, você por aqui, seu mineirão pilantra. Com a família? Em férias, meu caro. Ah, já sei, na Dolce Vita. Consi. Muito broto? Brotando por todos os lados. Bom palpite que eu tive. E o que há mais de bom? Arranja-se um pôquer? Difícil. Às 11 horas, todo mundo na cama. Bom, isso é um mosteiro, não é um hotel. O quê? Você ainda não soube? De quê? Por que todo mundo deita tão cedo? A dama branca. Dama branca? A mulher de algum beduíno? Uma coisa fabulosa, meu filho. Aqui uma mulher que toda noite, de véu escondendo o rosto, aparece no quarto dos senhores não acompanhados. Aqui no hotel? No duro. E faz o quê? Tricota bem? Não é possível. E quem é ela? Até agora ninguém descobriu. E vai a todos os quartos? Os senhores não acompanhados. Ah, não será a ilusão desses tarados? Carne e osso, meu filho, de primeira. Cama sutra do melhor. E você já... Tô na boca de espera. Não será contratada do hotel para atrair clientela? Olha que eu só consegui dois quartos de solteiro em andares diferentes. Cara de sorte. Ou você já sabia? Besteira, depois te vejo. Recomendações, te espero no bar. E o gerente do hotel? Não toma providências? Não avisa a polícia? E ele é bobo. A casa está cheia. Parece que a notícia correu. Nunca vi tanto marido sem mulher. Que vergonha. Você veja a que ponto nós chegamos. Entre! Oi, nossa querida Isabelinha. Como é que vai? Cada vez mais bonita, mais fecunda. Fecunda? Então, fecunda, fértil, florida. Obrigada. Fala uma autoridade. Resolveu nosso problema? Mal. Tô até com vontade de voltar para o Rio. Por quê? Quartos separados, não houve outro jeito. E seu marido? Está em Nova York, negócios. Volta semana que vem. Grande, cara, excelente atirador. Cada tiro, pum, uma bomba. Bomba, o Hortêncio? Não está fazendo confusão, Renatinho? O Hortêncio é professor. Perdão, Isabel, agora estou me lembrando. O professor. O professor. Exato, o célebre professor. Pode entrar. Desculpe a intimidade, mas é que eu encomendei um cavalo branco. Seu pedido, doutor. Será que eu estou falando chinês? Eu pedi uísque, seu invertebrado. Eu ainda sou da geração do uísque. Eu fiz confusão. Desculpe, doutor, eu volto já. Não precisava tratar mal o coitado. Eu tratei mal? Só faltou bater no garoto. Sério? Ei, você aí! Não leve a mal, cavalheiro. Olha, pode botar na minha conta, eu assino. Se quiser, bebe esse purgante.
Você é um gênio. É um gênio, garoto, vocês não acham? Mas não aguento mais esse hotel. Amanhã cedo eu peço a porta. Que exagero, querido. Amanhã cedo você muda de ideia. Foi tão bom vocês terem vindo. Amanhã vamos passear para ver as quaresmas. Quaresmas? Por favor, Isabelinha. Se existe uma flor que eu não suporto, é exatamente a quaresma. Podemos fazer equitação. Você pode ir conosco. Garanto que vai gostar. Cavalo comigo só de garrafa, galopando goela abaixo. Amanhã cedo eu peço a conta. Como você queira, meu bem. Claro que voltamos. Eu não estou disposto a ficarmos separados. Eu sozinho no 419. Ah, sabe o que eu encontrei aqui no hotel? O Tito. Tito Salgueiro? Exato, te mandou um abraço. Olha, eu vou bater um papinho com ele no bar. Espero vocês, né? Até já. Mas teu marido parece um terremoto. E hoje ele está cansado da viagem. Você vai ver amanhã. Mas me diz uma coisa, Isabel. A tal mulher continua no hotel? Uma coisa eu garanto. A dama branca continua no hotel. Como é que o senhor sabe? Eu já lhe conto. Nestes últimos 9 dias, saíram do hotel apenas 3 mulheres. Uma senhora baiana de 72 anos. Apesar de baiana, totalmente insuspeita. A esposa daquele ex-ministro. Suspeita? 92 quilos. Ah, absolutamente insuspeita. E a terceira? A babá dos filhos do senador. Não podia ser ela? A dama é branca. A babá é mais na base do grande Otelo. Quer dizer que a mulher ainda está aqui. Seu uísque, madame. Buchanan's? Sim, madame. Please bring me off a 1000 Cheers cocktail. Very, very cold. And a package of Benson and Hedges. O que me espanta é que não tenha apanhado ainda essa dona. A dama branca? Ela é que nem sabão em banheira. Escorrega? E como? Só que não escorrega sozinha. Aliás, a culpa da mulher ser tão esquiva é do Sebastião Canadá. Aquele chato? Ela tem que se esquivar. Esse cara passa a noite vigiando pelos corredores. Aliás, por que que esse imbecil quer desmascarar a dama branca? Ele não tem nada com a vida da coitadinha. Coitadinha, comendador? Uma degenerada? Uma tarada. Uma messalina vergonhosa. Messalina, minha senhora, foi uma imperatriz, queira ou não queira. Eu sou republicano, mas tenho um fraco pelas imperatrizes. Com licença. Vai-te embora, Aparecida. Por quê, vovó? Em conversa de gente grande, criança não entra. Eu não quero entrar na conversa, eu escuto calada. Eu já te disse, Aparecida, desaparece. Tá bem, vovó, depois não se queixe. Um dia desapareço mesmo. Bem, podem continuar. E quando é que chegou esse tal de Sebastião? Sei lá, mais uma semana. Cruzamento de inquisidor com porco espinho. Um louco varrido. Por ele, todas as mulheres um pouco mais pra frente acabavam na forca. Para! Outra vez a bomba atômica. Doutor Renato Lira, doutor Sebastião Canadá. Lira, eu já ouvi alguma vez. Eu também já estive no Canadá. Eu não vejo motivo para riso. Ela apareceu outra vez. A dama branca? Sim, Lila. E de jeito ainda mais misterioso. Vai brincar lá fora, Aparecida. Por quê? Eu sei muito bem de que vocês estão falando. O que houve? Houve que você é uma grande intrometida. Sempre aparece onde ninguém a chamou. Então é verdade, doutor Sebastião? Infelizmente. Quem me disse foi o gerente. Quem é esse Ferguson? O inglês, colecionador de borboletas. Ele mesmo contou? Ainda há pouco. Ferguson mora no 2º andar. Eu estava de ronda exatamente no 2º andar
e não vi. O senhor estava num corredor. Ela podia estar no outro. Isso é que eu não consigo entender. Isso é o que mais me impressiona. Eu estava sentado no banco na frente do quarto de Ferguson. E não viu nada? Absolutamente nada. Então não é mulher. É fantasma. Vamos ver. O senhor não teria cochilado por alguns minutos? Eu sou a eterna vigilância. Não lhe teriam aplicado algum narcótico sabendo da sua intenção? Tá aí, pode ser uma explicação. Não tinha pensado. Eu não tenho mais coragem para ir até o meu quarto. Não se preocupe, eu acompanho você. O senhor vai se fechar às sete chaves, não vai? Isso nunca. De homem eu posso ter medo, de mulher jamais. Eu gosto de homem assim, durão. Narcótico. Só pode ser isso. Já escolheu, madame? Oui, escargot provençal, en chateaubriand sauce cerise et pourboire, châteauneuf du pape. Mais pour commencer, je voudrais bien un golden wedding punch. Oui, madame. Excusez-moi. Naturalmente, se me narcotizaram, isso dá ao assunto o aspecto criminoso. Mas... É isso mesmo, nem se discute. Sabem que eu quero acabar com essa pouca vergonha e querem se livrar de mim. Outro café, rapaz. Bem quente. Outro café? É o sexto, doutor Canadá. Pra não dormir. Hoje quero ficar à prova de qualquer narcótico. Tem gosto pra tudo. Dormir é bom. O chato é dormir sozinho. Deve ser por isso que não quero dormir. Brincadeira de mau gosto, hein, meu amigo? É que a pouca vergonha dos outros me tira o sono. O que há de mais sagrado no mundo é a mulher. Mas, para mim, nada mais indigno do que uma mulher leviana. E essa é da pesada, Canadá. Não leve na brincadeira, Renato. Eu dou toda a razão a ele. Está muito certo. Obrigado, minha senhora. Foi por causa de uma serpente igual essa que Adão foi expulso do paraíso. Que me tragam a serpente. Falo com o cavalheiro ou com o libertino? É uma brincadeira, rapaz. Puxa. O colecionador de borboletas. O senhor volta amanhã para São Paulo, não é verdade, Mr. Ferguson? Amanhã propriamente não. Eu resolvi prolongar as férias. O tempo está maravilhoso. Muita borboleta dando sopa, não é, Mister? O que... posso comer? Temos esta noite um prato especial. Supreme de frango à dama branca. Galviriba? Não vai ser fácil. Ninguém tem cabeça para coisa nenhuma. Vamos? Prefiro ficar. Gosto de observar a agitação dos jovens. Se me dá licença, faço de companhia. A dama branca. Você não pensa em outra coisa. É verdade. Dia e noite. Vai ver que não dorme. Durmo com o olho só. Quer dizer que se ela aparecer de improviso, encontra só meio homem? Não, meu bem. O resto acorda num segundo. Tu me diga. Até dá inveja dessa cavalheira. Por isso não, meu bem. O hotel está cheio de homens de boa vontade. Grande novidade. O mundo está cheio de homens de boa vontade.
Quem poderia imaginar uma coisa dessa, doutor Sebastião? Tudo na aparência tão calmo e coisas terríveis acontecendo nesse hotel. É horrível. Vai deitar, Aparecida. Mas eu não estou com sono. Devia estar. Devia estar. É como a senhora disse muito bem. É horrível. Horrível a gente ter que desconfiar. De dia é um hotel normalíssimo. A senhora sai, vê uma senhora fazendo tricô no jardim. Uma jovem lendo. Outra que se joga na piscina. Mais além, um grupo no pedalinho. Na aparência, nada mais honesto, plácido, tranquilo. Mas, de repente, aquela senhora que parece banhar-se em água benta pode transformar-se numa pantera no cio. Talvez seja aquela jovem que nada na piscina, compreende? A suspeita, a terrível suspeita recai sobre todas. Por trás de cada mulher pode haver uma pantera de garras aduncas pronta para o assalto noturno. Mas isso é horrível. É pior ainda. Chegando à noite, a senhora vai ver. Uma estranha agitação toma conta de todos. As mulheres se olham como inimigas. As suspeitas se irritam por serem suspeitas. E as insuspeitas porque não são. Mas também é repugnante. Os homens não veem a hora de ir para a cama. Viu? Mas não dormem. Ficam pensando, rolando na cama. Esperam a dama branca, que deve ter o mesmo passinho dos pássaros e o mesmo cérebro. A noite é cheia de insônias no hotel. Qualquer barulhinho, olhos arregalados, coração batendo, orelha em pé, orelha ou sei lá o quê. Será a dama do véu? Será que ela vem para o meu quarto? Será que entrou no do vizinho? Vai passar sem entrar? E fica esse clima de erotismo que parece que todo o hotel virou Dinamarca. É isso durante a noite toda, doutor. Até o sol raiar, minha senhora. De manhã estão todos cansados, olheiras fundas. Mas é incrível. É horrível? Tão horrível que a senhora é mesma. Eu? Sim, me desculpe. Eu a conheci apenas há poucas horas. Tive essa honra. Mas eu notei na senhora uma transformação inequívoca. E é natural. Vinha passar aqui uns dias tranquilos com seu esposo e já está com medo que essa serpente faminta o devore. 15 para meia-noite. Meia-noite? E Tito? Foi dormir. Quero ver amanhecer. Você fica? Não, eu vou também. Vai vigiar, doutor Sebastião? Tem um plano que não pode falhar. Desta vez eu agarro essa dona. Quer me dizer o que está fazendo, cavalheiro? Hoje eu agarro o fantasma. Acho isso muito esquisito. O senhor é muito jovem para ser tão puritano. Eu lhe ficaria muito grato se o senhor mudasse de hotel. Quer dizer que o senhor, em vez de me agradecer... Agradecer? Essa senhora fez mais pelo hotel que em todas as nossas campanhas de publicidade. Nunca esteve tão cheio. Daqui não saio. Daqui ninguém me tira. Eu vou acabar com essa pouca vergonha. Pouca vergonha? Uma senhora entrar no quarto de um cavalheiro? E quem o senhor queria que entrasse? O inspetor da defesa agrícola? Thank you.
Bom dia, doutor Lira. Meus respeitos. Meu caro comendador. Bom dia, doutor Lira. Não, Teresa, não me chame de doutor. Assim você me envelhece. E hoje eu me sinto com 20 anos. 18. Me chama de Renato. Tá bem, Renato. Já soube? Conseguimos permissão para organizar um baile à fantasia no sábado. Genial. A máscara vai ser obrigatória. Super genial, Terezinha. Ultra super. Hoje o senhor está mais bem disposto. Como passou a noite? Foi um sopro. Um sopro? O sopro ardente e cadenciado das locomotivas que chegam. Tô vendo. Ainda sobrou fumaça. Até logo, Renato. Até logo. Olá, querida. Dormiu bem, minha santa? Bem você, meu amor. Mas como está bacana. Que euforia. O clima, querida. Nunca tive uma noite tão calma. Que bom. Isso me alegra. Está escrevendo? Para quem? Para mamãe. Estou avisando que voltamos amanhã. Amanhã por quê? Você não está gostando? Estou. Mas você não disse ontem que não queria ficar? Bem, eu disse, mas eu dormi tão bem. O hotel é tão tranquilo, balsâmico, perfeito. E as quaresmas, que flores. Amo as quaresmas. Terminou? Sim. Quer mandar algum recado? É para tua mãe? Uhum. Manda um abraço. Não, um beijo. Um grande beijo. Para mamãe? Nunca vi você tão carinhoso com a mamãe. O clima, minha santa, o clima. Bem, quando você termina, eu vou dar uma voltinha. Pom, brorom, pom, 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 brorom, pom, pom. Um grande beijo de... Bonitos? Belíssimos pássaros, não acha? Me excuse, signore. Ma oltre al fatto che non siamo stati presentati, a me non interessano né gli uccelli, né i gatti, né i cani. Mi interessano soltanto le tigri e il tupamaro. Susana. Diga. Você já sabe? O quê? A dama branca. Outra vez? Esta noite. Dizem que Sebastião a viu deslizando como cobra pelo corredor do quarto andar. E a quem foi morder? Ainda não sei. Mas é muito fácil descobrir. Dizem que foi o 419. Que indecência. Você disse quanto? 419. Renato. Bem, eu vou indo. Ótimo. Dá uma de desaparecida, sim? Que há, meu chapa? Fabuloso, ultra, super, hiper, fabuloso, fabuloso. Todo hotel já sabe. Como? Aquele bestalhão da moralidade, o Sebastião. Ele viu quando ela entrava no teu quarto, correu atrás dela. Que miserável. Aí levou uma butinada que eu vou te contar. Foi você? Eu nem sabia disso, tá valendo a maior calma. Mas isso não é justo. A butinada? Que butinada? Estou há 15 dias na boca de espera. Você mal aparece dama branca na cama. Tá direito? Bem, eu não tenho culpa. Ela farejou o mestre. Sentiu a coisa no ar. E como é que ela farejou? Sei lá, essas mulheres têm antenas. Olha, eu estava tranquilo lendo o Kama Sutra quando senti que alguém tocava de leve na porta. Eu não tinha passado a chave. Ninguém passa. A porta se abriu e um véu misterioso entrou no quarto. E você? Apaguei a luz e esperei. E senti um arrepio. Um toque de seda, uma carne macia, um beijo de fogo. E depois? Depois foi aquela loucura, meu velho. Eu nunca vi coisa igual. Você sabe que é um sujeito ficar sem fôlego? Olha, eu fico sem fôlego até de me lembrar, rapaz. Essa da lição é prêmio Nobel. Como ela é? Olha, esse negócio de pantera diz tudo, sabe? É uma fúria. É fúria e ternura. É doce, é inesperada. Foge, vem. É humilde, é estranha, é requintada. É gloriosa, é sórdida. Sórdida? Sordidamente requintada. É maravilhosa, é sublime, é... Você não está exagerando. É dessas mulheres que acumulam séculos de sabedoria, meu velho. Sabe, ela tem muito de oriental. Tem tudo de grego, de Paris, de Copenhague, da Suécia, do inferno. E do Brasil, tem? A voz. A voz deve ser de brasileira.
mas não quis falar. E olha que eu belisquei bastante, hein? E o rosto? Também não vi. Não houve jeito. Tava tudo escuro. Ela não deixa acender a luz. Isso é que é pena. Não faz falta. Perto dela, Afrodite sofre de paralisia infantil. E pensar que durante o dia, ela circula por aí como se fosse uma dona de casa inofensiva. Sim, porque pode ser qualquer uma delas. Isso é que me intriga. Lila, não seria ela? Bom dia, pilantras. Hoje você está fantástica, Lila. Divina. Obrigada. Infelizmente, nem todos são da mesma opinião. É que no fundo eu sou um tímido, mas... se você me permite uma indiscrição... Adoro as indiscrições. Me empresta sua mão? Para toda a vida. Quem dera. Meia-noite. Quê? Pantera. Minha pantera de fogo. Você ficou maluco? Que é isso, Renato? Ganhei. Passa a nota de 100. Quê? Sabe aqui, nós tínhamos apostado que a primeira mulher que aparecesse me chamaria de louco. Não é, Tito? Fala, homem. Você trabalhou tão bem que até eu acreditei. Quer dizer que eu apenas sirvo de cobaia. Até logo. Vai embora, Aparecida. Eu acho que ela tem razão. Você não está bom da cuca. Não é ela. E como é que você garante? Foi uma frase que eu usei a noite inteira. Pantera, minha pantera de fogo. Eu fiz um teste. Ela teria se traído. E você vai fazer um teste com todas as outras? Vou, com todas. Eu tenho de saber quem é esta mulher maravilhosa. Mas quem é essa dona? Sei lá. Madame sei lá. Misteriosa, não dá bola a ninguém. Toalete muda 3 vezes por dia. Dizem que aconteça. Velho, não será ela? Falou. Espera aí, eu vou tirar isso a limpo. Vou tentar outra vez. Para seu quarto, senhor. Perdone, madame. Vá para a sala de jogo, esta aqui. Um engano. Por favor, madame. Um uísque, madame? Uma menta? Como eu lhe expliquei, madame, trata-se de um jogo muito simples e inocente. Parece que foi inventado na Polinésia. Cada um de nós joga um dado. Assim. Entende-me espanhol, madame? Bem, quem tira o ponto menor, perde. Quem perder, tira uma peça de roupa. Tá me entendendo, madame? Divertido, não acha? Esses polinésios. Oui, madame. Tá ok? Então podemos começar.
Basta, senhor. Eu detesto o striptease. Mas como você foi muito amável, merece um conselho. Um conselho, madame? Exato. Sauna. Sauna e massagem. Não, não e não. 419 vezes não. Eu não vim de férias para passar a noite acordado. Temos que deitar cedo. Eu quero descansar. A gente podia ir a um cinema em Petrópolis. Todos os filmes que estão passando aqui já passaram no Rio. Mas nós não vimos nenhum. E depois você acaba de comer. Dormir em seguida faz mal. Superstição, querida, folclore. Aliás, eu comi muito pouco, hein? Eu notei. Você parecia preocupado. Com os problemas do mundo, minha santa. Guerras, sequestros, terremotos. Tóxicos, fome, feras, tigres, panteras. Damas brancas. Ora, você conversa fiada, minha santa. Eu não engulo essa história. Eu também começo a duvidar que exista. Isso é um truque do hotel. Vamos, vamos dormir. É uma loucura não aproveitar essas manhãs da montanha. Os pássaros cantam. O rio se espreguiça. Abrem-se as flores. Manhãzinhas floridas. De abril e maio, despertai minha menina, não durma tanto. Porom, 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 pom, pom, porom, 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 pom, pom, porom, pom, pom. Entre. Santinha. Você vai a algum baile à fantasia? Que surpresa agradável. E esse pijama que eu não conhecia? Estou estreando. Eu comprei lá na boutique do hotel. Ah. Gosta? Acho simplesmente grotesco. Desculpe, querido. Imagina você no consultório com esse pijama arrancando dentes do siso. Quarto mais perfumado. É o perfume da noite. As quaresmas, minha santa. Quaresmas cheiram? E essas flores? Você dorme com flor no quarto? Esquisito. Você sempre disse que fazia mal. A alergia que eu tinha já passou. Aliás, essas flores foram um presente de... De quem? Do Tito. Eu pus no jarro, porque se ele aparecer por aí, vai pensar que eu não... Não vai me dizer que o Tito é a dama branca que aparece à meia-noite. Dama branca? Que engraçado. Tão espirituosa. Você fica linda com esse vestido. Só agora notou? É do ano passado. Eu sei, mas você andou reformando, não reformou? De jeito nenhum. Fica ofendida pelo que eu disse? Pelo contrário, fiquei lisonjeada. Mas eu estou te achando meio fria? E eu estou achando você meio decepcionado.
Talvez esperasse a dama do véu. O quê? Claro, que vem te visitar como ontem à noite. Todo o hotel sabe. Sim? Sim. Ah, sim, sim, é verdade. Você também acreditou que era ela? Não era. Por favor, minha santinha, não é nada disso. Agora me lembro, eu vou te explicar. Eu estava começando a dormir, quando a porta se abriu e entrou uma senhora, naturalmente errando de porta. Quando me viu, deu um grito e fugiu. Não fugiu. Sebastião estava vigiando e não a viu sair. Quer dizer, quis fugir. Mas eu precisava saber quem era. Podia ser alguma das arrumadeiras. Porque se o pessoal do hotel é desta qualidade, neste hotel não fico nem mais um minuto. Era uma arrumadeira? Felizmente. Digo felizmente para o hotel. Não, era uma dama. Como sabe? Bem, por quê? Quando eu perguntei rudemente, minha senhora, que deseja? Ela desmaiou. Agora você pode imaginar a minha situação com aquele abacaxi. Apanhei o vidro de sais. Agora você usa sais? Meu Deus, santinha, não exagera. Quem diz sais, diz água de colônia. Ela voltou a si. Quando me viu, pôs-se a chorar. Coitadinha. Você estava com esse pijama? Sim. Estranho que não se pusesse a rir. Santinha. E depois? Me confessou que era sonâmbula. Estava apavorada, pensando que a confundissem com a dama branca. Pobre criatura. Dá pena. Cortava o coração. Imagina, no corredor, Sebastião de tocaia. Deixei que ela ficasse até aquele idiota cair no sono. 2 horas. Desculpe, Renato. O ciúme me fez perder a cabeça. A gente sempre imagina o pior. Eu compreendo, querida. Bem, agora vai descansar, meu amor. Você sabe que eu sou incapaz de uma sujeira com uma santa como você. Querido. Renatinho, o que vocês fizeram durante essas 2 horas? Como? Ah, sim. Ela chorava e refazia a maquiagem. Refazia a maquiagem e chorava. Eu acabei pegando num livro. Esse aí, o Degolador Fantasma. Aliás, já acabei. Quer ler? Obrigada, querido. Estou morrendo de sono. Durma bem. Vai. Vai descansar, minha santa.
Pode entrar. Desculpe, minha senhora. Estava esperando alguém? A essa hora? Oh, minha senhora. Um pesadelo apenas. Pesadelo? Pois é. Esse hotel parece mal assombrado. Durma bem, minha senhora. Boa noite. Senhora, é do 211. O café não veio até agora. Ah, vem já? Muito obrigado. Pode entrar. Bom dia, senhor. Um instante, por favor. Será que não há qualquer coisa errada? Pois é, já estou há 2 semanas no hotel. Uhum. E o café sempre vem para este apartamento com um boy. Sim, senhor. Aliás, rapazes muito simpáticos, muito amáveis, como você. Mas o hotel não está quebrando a rotina. Senhor? Quer dizer, aqui quando vem o café, sempre vem com uma moça, não é mesmo? Ah. Pois é, rotina, não é? O senhor tem razão, toda razão. Mas o hotel está super lotado. As camareiras não dão conta do serviço. Leve o café assim. Você compreende. Questão de rotina. Eu adoro rotina. Não há dúvida, senhor. Mas estão todas ocupadas. Não é fácil, não, doutor. O doutor sabe, o hotel está super lotado. Bom, talvez alguma tenha ficado livre. O doutor quer saber de uma coisa? Eu acho que ficou livre mesmo. Com licença, doutor. Alô? Ah, sim, minha senhora. Já veio, sim. Está tudo em ordem. Muitíssimo obrigado. Pode entrar. O café, doutor. Hein? Ah, sim. O café. Pode deixar. Com licença. O café. Deixa aí, meu anjo. Para você comprar um Fusca. Para mim? Olhe, quase que dava. Deus lhe pague. É seu, guarde. Aliás, se você topar, venha trabalhar em minha casa, no Rio. Obrigado, doutor. Pom, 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 pom,
Minha santa! Cínico. O quê? Eu saí tranquila ontem à noite com a sua explicação. Mas na hora de deitar, veio a dúvida outra vez. Isso não é digno de uma criatura como você. Eu não conseguia dormir e resolvi verificar. Desci para esse andar e fui ao quarto de Isabel. Fica junto à escada, você sabe. Ficamos olhando pela fresta da porta. Muito mal feito. Por quê? Por quê? Porque uma senhora da sua categoria não vive espiando a vida alheia. Continua fazendo frases. Um quarto de hora depois, uma figurinha coberta com véu misterioso entrou no seu quarto. Você não vai me dizer que era Tito. Naturalmente. Esperamos uns 15 minutos. Ela não saía. Aí eu perdi a cabeça. Deixei o observatório. Muito bem. Fui ao meu quarto, pus um véu na cabeça, saí pelo corredor e entrei no quarto de um homem. Você? Eu. Eu, Susana Lira, sua criada. Contei-lhe a história da minha vida. Eu também sou sonâmbula. Passe bem. Espera aí. Quer dizer que você... Genial. Essa é genial. Você ainda acha graça? Claro, meu amor. Que foi bem bolado, foi, hein? E me diga uma coisa. Que tal o sujeito? Moço? Bonitão? Não sei. Estávamos completamente às escuras. Ah, sim. Agora, quanto à juventude, isso eu garanto. Olho por olho, dente por dente. Hein, minha santa? Vingança de mulher de dentista. Vingança? E se eu acreditasse? Ué, você está pensando que é mentira? Está brincando, querida. Bem, o problema é seu. Um momento, Susana. Os ovos estão esfriando, querido. Tome o seu café. Vamos com calma, Susaninha. O que houve ontem à noite não podemos chamar propriamente de traição. A minha? Não a minha. Basta dizer que eu nem sequer sei quem foi a mulher que esteve comigo. Eu também não sei quem é o homem que eu visitei. Susana. Vi um par de sapatos numa porta. Sapatos? Sim, uns sapatos sólidos, quadrados. Vi e entrei. Chega, Susana. A brincadeira já está ficando de mau gosto. Ponto final. Acho melhor reticências. Ponto final. Está bem. Final. Escuta, meu bem, minha santa. Você está querendo que eu acredite que uma criatura como você... Não, não. Até acreditar seria uma infâmia. Ainda que eu visse, não acreditaria. Palavra de honra. Essa prova de confiança me comove. Mexe com meu coração. Mas eu também prefiro ser franca. Se houvesse um prêmio Nobel para marido confiante, você ganhava de letra. Palavra de honra. Susana! Bom dia, minha senhora. Bom dia, doutor. Já soube, doutor Sebastião, que a dama branca teve a audácia já. De... Já, soube. Lamentável, reconheço. Mas que pode fazer um mísero mortal contra os ocultos desígnios da fatalidade? Fatalidade? Que história é essa de fatalidade? Entre, entre, por favor, eu vou explicar. Esta noite a dama branca entrou aqui. Aqui? Com você? Exato. Entrou como uma aparição. Como um pesadelo. Vamos, fale. E eu, com choque, com a surpresa, desmaiei. Ao voltar a mim, dois braços macios me envolviam. Como? Meu pescoço. Assim. Então é verdade. Por que não havia de ser? A que horas foi? Mais ou menos, a uma da madrugada. Exato. Muito bem. Muito bem. Adiante. Não sei se devo. Minha senhora é uma mulher moderna. Não vai se impressionar com uma visita a mais ou uma visita a menos. Foi um custo para eu compreender que não estava sonhando. Quer dizer que o senhor, o puritano, o moralista, o homem que acabar com essa desavergonhada, acabou se enrolando nos seus próprios véus. Queria que o senhor estivesse em pijama como eu. A senhora sabe, eu sou o último puritano do mundo moderno.
o campeão da honestidade. Uma voz me dizia: arranca o véu desse monstro, denuncia esse monstro, essa serpente pecaminosa. E então? Vamos, fale. Mas eu sou de carne e osso. Perdi a vontade. Minha língua ficou paralisada. Eu quis falar, gritar, urrar. Não consegui. Como? Paralisia geral. Progressiva. Ascendente. Ouviu, querido? Ascendente. E eu fui compreendendo o meu erro. O meu grande erro. Essa mulher não era um vampiro, uma desavergonhada, uma vigarista. Havia nela um recato, um pudor, uma delicadeza. Parecia uma santa. Está vendo? E se portou como santo o tempo todo. Tremia. Parecia uma donzela do umbral do Jardim dos Suplícios. Donzela é a vovozinha. Uma criatura que sai pelos corredores do hotel e entra no primeiro quarto de homem que encontra, só pode ser uma grande... Tenha modos. Perdão, meu caro amigo. Você se enfurece por quê? Eu não me enfureço coisa nenhuma. Dou apenas uma opinião. Eu estou perfeitamente calmo. Como um lago. Pode entrar. Seu pedido. Obrigado, minha filha. O que é isso? Ovos quentes. Ótimo. Até me deu fome. Traga para mim também. Estou convencido que essa mulher misteriosa é uma alma em crise. Tem algum problema sério. É possível. Há mulheres leais e honestas que em certos momentos de sua vida, ao compreenderem que não são compreendidas... Saem pelos corredores dos hotéis procurando compreensão, não é? Exato. Não acha, doutor Sebastião? É uma hipótese, minha senhora. Agora, mais do que nunca, eu preciso conhecer a verdade. Agora? Por quê? Até hoje, minha senhora, eu poderia jurar que não conhecia o amor. 8 horas no escritório, 2 exercício físico. Compreenda, falta de tempo. Há homens, no entanto, que não pensam noutra coisa. Conheço alguns muito bem. Mas desta vez o amor veio ao meu encontro. Não fui eu quem descobriu a dama branca. Foi ela que me descobriu. E a senhora quer que eu renuncie à busca dessa maravilha e volte à minha existência estúpida na companhia de seguros? Nunca! Acabou! Eu preciso encontrar essa sombra. E se essa sombra fosse a mulher de outro? É isso mesmo. E se fosse? Responda, o que faria o grande moralista? Eu? Acabava com o marido a patadas e fugia com ela. O quê? Não tenha dúvidas, meu caro. Eu respeito muito o que é dos outros. Mas nesse caso eu esqueço tudo. Só não posso esquecer essa mulher. Bravo, Sebastião. Desculpe, doutor Sebastião. Eu me entusiasmei sem querer pela sua atitude. Para festejar o seu novo amor, faço questão de dançar com o senhor no baile do sábado. Susana, você esteve mesmo com aquele aborto da natureza? Com quem? Com esse imbecil, Sebastião. Pelo jeito, querido. Cuidado, Susana, você está facilitando. Você não está me ameaçando, está? É muito simples. Você fica com a famosa dama branca e eu me dedico ao cavaleiro que procura o amor. Ok, separação. Tá dito. Ótimo. Agora eu te peço um favor. Sai. Já não há razão para você ficar no meu quarto. Muito bem. E quero que você saiba uma coisa. A mulher que esteve comigo era realmente a dama branca. E eu não sei. Claro que sei. Que te substituiu com vantagem. E que não me arrependo. Eu já estava cheio da senhora, minha esposa. Ó, por aqui. Já não aguentava mais tanta monotonia e tanta santidade. Precisava de alguma coisa mais viva, mais humana. Erotismo, sabe como é? Eu também. Igual a mim. Tudo isso eu encontrei nessa mulher. E eu nesse homem. Uma mulher ardente, apaixonada, capaz de me afogar com seus beijos. Um homem impetuoso, arrebatado, diferente, fogoso, incansável, insatisfeito e satisfazendo plenamente. Bom proveito! Obrigada, meu santo. Escuta aqui, doutor Lima. Ah, vá pro diabo que o carregue. Que é, meu nobre amigo? Vão acontecer coisas terríveis neste hotel.
vão acontecer ou estão acontecendo. É que vão piorar muito. Quanto pior, melhor, como dizia Napoleão. Eu conhecia a frase, mas não sabia que era de Napoleão. Napoleão de Camargo, meu caro. O gerente do hotel. Senhores, senhores, desculpe, senhores. Isto é apenas um hotel, não é o Maracanã. Mas o senhor tem que dar um jeito, eu não posso voltar para o Rio. Mas se não há lugar, meu caro senhor, daqui a pouco eu tenho que arranjar cama até no frigorífico. Eu era capaz de aceitar. E para quando haverá vaga disponível? Deixa eu ver. Lá pelo dia 20. Não é possível. Só daqui a um mês? E o que é que eu posso fazer? A casa está lotada. Depois que reformamos o restaurante, quer fazer uma reserva? Será que daqui a um mês ainda estará aqui? Quem? Ah. Ah, esteja tranquilo. É inesgotável. Mas, meu jovem amigo, já lhe disse que isso não pode continuar. O hotel. Tua mãe pediu pra... Ah, e as crianças se portaram mais bem? Mais ou menos, mãe. Você está bacana? Esse escovaram vestido... os dentes todos os dias? Não. Não.
não me diz nada. Digo, se o mar tivesse qualquer cor e você entrasse nele, eu tenho certeza que no mesmo segundo ele ficaria azul. Por quê? Pra ele se voltar pro céu e dizer, tudo azul, meu chapa. Você é poeta? Não era. Fiquei, minha dama branca. Com licença. Meu herói. Você é a mais divina das damas brancas. Muito gentil. Nesse mundo não há nada impossível. Claro, claro. E qualquer noite eu posso ser tentada a entrar na cova do leão. Leão, eu? Oh, minha senhora? E no meio das trevas noturnas, já estou sentindo seu ronco terrível. Ron, ron. Eu não ronco, minha senhora. Juro que não. Pode acreditar. Mas se o leão, que é o rei dos animais, ronca, por que você não há de roncar, meu pirata? Você é um companheiro fabuloso, Sebastião. Quero dançar, dama branca. Com licença. É quase meia-noite e eu vou indo. Não fica até o fim? Oh, estou com um pouco de sono. E além disso, quem me garante que ela não volta esta noite? Ela quem? Ora, quem havia de ser? Ela prometeu? Oh, prometeu, não prometeu. Eu não gosto de contar vantagem. Mas na hora em que ela sair, eu perguntei. Você vai voltar, minha deusa? Ela fez um movimento de cabeça. Como quem dizia, quem sabe? Mas como? Ela também esteve com você? Não seria outra? Outra por quê? Você não me disse que ela esteve no teu quarto? No céu? Claro que no meu. Eu já contei. Então não entendo mais nada. Eu é que não entendo porque não bate na minha porta. Estou esperando há 3 semanas. Essa dama branca é uma vigarista qualquer, que se diverte à custa dos imbecis. Como? Ontem você tinha outra opinião. Ela era a mulher suprema, a coisa mais fabulosa. Chega, tá? Generosa, estranha, pródiga, diabólica, sábia, sórdida. Sórdida? Então deve ser outra. Há 2 damas brancas. Ou 3 ou 4, pelo menos 2. Bem diferentes, muito diferentes. Uma é toda luxúria. A sua? A dele. A outra não. A outra é toda poesia. Toda delicadeza. Ternura. Olha. Tremia. Tremia? Está ficando interessante. Conte, Sebastião. Diga como foi. Eu vou explicar. Era mais ou menos 1 hora. Quer parar? Que é isso, Renato? Desculpa, meu caro. Mas para mim é uma questão de vida ou de morte. Com licença. Estou muito cansado. Tome um sedativo. E se ela aparecer, como você está cansado, lembre-se que eu também sou gente. E estou em plena forma. Espere. Eu vou com você. Meu professor. Oh, meu querido, que sorte. Que bom que você voltou. Eu já estava me sentindo tão só. Minha menina, eu prometo a você uma coisa. Nunca mais você ficará sozinha. Não! E os outros? Desapareceram todos. Você, Suzana, nunca esteve tão linda. O segredo é muito simples. Santidade cansa, tá bem? Um dia, a gente dá um chute no altar e vira a gente. Foi uma grande ideia, meu caro. Esse passeio faz bem. Vale por uma geleia real. Eu não disse? Você vai sentir um Tarzan. Um fauno, meu caro. Um sátiro. Desta vez ela não me escapa. Vai ser minha para o resto da vida. Você não está se arriscando, Sebastião? Olha que a mulher pode ser casada. E daí? Casamento não é escravidão. Casamento não é monopólio. Mulher não é propriedade de ninguém. O quê? A mulher é um bem comum. Um dom divino. É como o sol, o ar, a água, as estrelas. Como uma ponte. Você tinha dito que era uma voltinha.
E não é? Voltinha? Você tá maluco? Eu já perdi mais de uma hora. Mais de 50 quilômetros. Você sabe que eu estou sendo esperado. Ah, desculpe. Eu nem tinha pensado nisso. Por que não falou antes? Eu tentei várias vezes. Quando eu queria falar, você... Desculpe. É que eu tenho a paixão da velocidade. Você já viu lua mais bonita? Não vejo lua nenhuma. Que pureza de ar. Um ar sem poluição. Você tem lido sobre o problema da poluição no Japão, nos Estados Unidos? Nós estamos seguindo o mesmo caminho. Não me interessa. Eu quero voltar para o hotel. Já! Tá bem, pronto. O que foi que houve? Você é um fauno azarado. Eu acho que furou esse pneu. Pode deixar que eu vejo. Por aqui. Vai se aparecer uma onça jeitosa? Tasca! Isso é uma sujeira! Se você aparecer todo rasgado no hotel, já sei, hein? A onça não foi com a tua cara! Ei! Ei! Espera! Espera por mim! Ei! Outra vez? Por favor, calma. Afinal, quem é você? O que que pretende? Chega de mistério. Uma vez está bem, duas, ótimo, mas isso acaba ficando ridículo. Desculpe, eu não quis ofender, mas eu estou um pouco desnorteado. Pode acreditar que foi bom. A senhora é... Quer dizer, você... Você é fabulosa. Uma fuga fascinante à rotina. Você é um assombro, mas a vida não é só isso. Você vai ter que voltar à sua vida. E eu vou ter que voltar às minhas dentaduras. Aceita um uísque? Você não está entendendo, não é? Ontem eu pedi tanto que voltasse. Agora, não leve a mal. A gente precisa pôr a cabeça no lugar. Eu juro que vai ser difícil esquecer. Palavra de honra. Não, não, agora não. Não há clima. Não abuse de sua força. Susana. Renato, meu amor, me perdoa. Eu estava louca. Não me ocorreu outra ideia. Mas, Susana, eu não estou entendendo. Nós nos dissemos tanta coisa horrível. Eu fiquei desesperada. Eu precisava encontrar você. Minha querida. Mas então, quer dizer que estas duas noites... Mas é incrível, quem havia de imaginar? Que papelão, meu santinha. Acho que você está entendendo demais. O quê? Você está me confundindo com a sua companheira de noitadas. Eu não quis dizer isso. Mas então? E depois até seria ofensivo. Se fosse eu, você teria descoberto, querido. Um marido não pode desconhecer dessa maneira a sua própria mulher. Mas, espere. Deixa eu acertar as minhas ideias. Então não foi você. Você é que deve saber. A julgar pelo que andou dizendo, parece que quem andou aqui não era nenhuma santa. Pense bem. Oh! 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 Olha aí. Não. Você não está querendo dizer que você... Que você esteve com o outro, é isso? E eu sei. Pelo amor de Deus, diz a verdade. Não, não pode ser. Você não... Foi você que esteve aqui, não foi? Você que sabe. Não, não. Você não. Vê lá, Renato. Mulher com véu no rosto, em quarto escuro, pode perder todos os preconceitos, todas as inibições. Mas então, foi você. O problema é seu.
Mas fala, pelo amor de Deus, fala. Eu tenho certeza de que foi você. Mas é preciso que você diga. Isso é da maior importância. Eu exijo, viu? Claro. Você quer ser o marido despreocupado de sempre. Quer voltar à sua vida mansa. Dentadura nova em todo o mundo. Uma esposa passiva, sem lhe dar nenhum trabalho. Uma santa, não é? Por favor, Susana. A coisa é séria. Eu também acho. É séria e mudou. Mudou tudo. A santa, aquela santinha que você tratava com adeusinho distante, essa, olha, acabou. Mas já é tarde, querido. Eu preciso dormir. Susana, isso não pode ficar assim. Quer que eu fique? Claro que sim. Mas quem que você acha que eu sou? Quem que você quer que fique? A mulher das duas últimas noites, sábia, diabólica, sórdida. Ou a santinha no altar que escorregou lá de cima e foi esbarrar com dois sapatões sólidos e quadrados. Tem dó, Susana. Escuta, estou angustiado, acredite. Diz a verdade, por mais dura que seja. Olha, Renato, você é um homem. E vai saber sem que eu precise dizer se foi traído ou não. Do contrário, é melhor que não saiba nunca. Está bem? Boa noite. Susana, não faz mal. Eu não preciso saber. Não quero saber. Fica. É você que eu adoro. A única, compreende? Você é a mulher que eu quero. Renatinho. Susaninha. Meu amor. Sua santinha de pau oco. Era você a minha pantera. Qual das duas você prefere? Eu preciso escolher? Sim. As duas. Comendador!